Boa noite, no ar, mais um Análise Sindical. Hoje, 13 de janeiro de 2021. Programa número 77. O título de hoje é Não adianta lamentar, é para forte. Então, hoje o programa vai ter dados, né, sobre a Ford e também o companheiro Antônio Carlos fez uma análise sobre a situação que essa semana, sexta-feira, foi anunciado o aumento da Ford no Brasil e a demissão de mais de 5 mil trabalhadores, fora os índios. E hoje, para apresentar comigo o nosso programa, né, a análise sindical, o companheiro Diogo Pires. Boa noite, Diogo. Boa noite, Lilian. Boa noite, Vonei. Boa noite a todos os companheiros aí que estão nos acompanhando. Boa noite. Então, vamos lá. Hoje a gente vai tratar, além do tema Ford, nós teremos outros temas, né, de destaque. A gente vai falar novamente sobre o fim do auxílio emergencial, que já está impactando, além do desemprego, está crescendo. E ele é o auxílio emergencial, né? Qual o impacto da ação? A gente também vai tratar sobre a questão das aulas, né? Eles estão pressionando, né? Continuam pressionando para que as aulas voltem em muitos estados em fevereiro e outras em março. A gente vai tratar desse assunto hoje também. E sobre a diversidade de férias, né? A gente vai falar um pouco sobre as aulas que já houveram e que ainda dá tempo para você fazer isso. Então, vamos lá. Antes de começar, né, nosso bloco, nosso primeiro bloco, a gente vai pedir para você que não curta nosso vídeo, nosso programa, compartilhe, né, nas suas redes sociais. Se você não é membro, torne-se, né, por apenas R$ 7,99. Você manter uma TV revolucionária de horas no ar. E também vamos falar sobre o curso, né, sobre a Universidade de Férias. Esse ano, a Universidade de Férias é de uma outra maneira, online, né, da pandemia. E está sendo realizada no site fechado, né, e as aulas são ministradas pelo Rui Costa Pimenta, né, que é presidente nacional do PRO. Então, a inscrição é apenas R$ 100, você tem acesso ao conteúdo, né, tem as aulas expositivas e debate, e também vai ter grupos de estudo a cada duas semanas, né, então no próximo domingo, né, vai ter de estudo de região. Então, se você fizer a inscrição, você participar tanto do programa, quanto curso, né, do debate sobre o curso, né, se você tiver alguma dúvida que não colocou, né, nas perguntas, não deu tempo, né, porque é muita gente assistindo, nos grupos de estudo você vai poder tirar suas dúvidas, então faça a sua inscrição, que foi o estalinismo, né, a primeira aula, papel histórico do estalinismo, e depois a gente vai falar mais um pouco, tudo bem? Então vamos lá, então vamos começar com o nosso primeiro bloco, que é o bloco de teoria e movimento operário. Esse bloco é feito pelo companheiro Renan Arruda. Hoje ele mandou um vídeo para a gente e ele vai falar sobre a questão, né, dos sindicatos, né, qual o papel dos sindicatos, né? Então ele vai falar um pouco sobre a questão. Vou pedir para a produção colocar a gente. Boa noite, companheiras e companheiros que acompanham mais esse Panorama Brasil. Bom, nesse meu bloco de hoje, nós vamos introduzir um novo assunto. Até semana passada, né, a gente estava vendo aí as teses aí da Terceira Internacional para Internacional Sindical Vermelha, ou seja, que era a política, né, de aproximação da Terceira Internacional ao movimento operário, ao movimento sindical.
né? E hoje nós vamos introduzir um novo tema, né? O tema de hoje, né? Nós vamos estar discutindo, vai ser uma colocação baseada num texto escrito por Leon Trotsky, em 1940, né? Que se chama Sindicatos na Época da Decadência, né? Sindicatos operários, né? O sindicato dos trabalhadores, né? Qual que é a importância disso aí, né? A importância disso é porque, como na fase imperialista, ou seja, na fase decadente do capitalismo, né? Os sindicatos eles adquiriram, ou melhor, né? As empresas, né? As empresas capitalistas adquiriram uma nova conformação. E a característica central dessa nova conformação foi justamente a constituição de blocos, de empresas, né? A junção de empresas com o capital financeiro, criando o capital monopolista. Nesse sentido, os sindicatos, obviamente, né, diante dessa nova conformação, tiveram que promover uma readequação, tiveram que se adaptar a essa nova circunstância política, né? Mais uma característica central dessa nova etapa foi justamente o fato de que os sindicatos, a política do imperialismo, dos monopólios, foi justamente buscar atrair as direções sindicais, as direções dos aparatos sindicais para a sua política, né? Ou seja, uma política de cooptação. Isso é uma característica geral, independentemente de país, né? Nós estamos discutindo isso aqui hoje porque, primeiro, por essa característica, né? Da política dos sindicatos, né? Em segundo lugar, porque eu quero trazer justamente, isso aí foi ensejo de muitas contradições, tá certo? O texto, obviamente, é baseado na época, né? Então aqui nós estamos fazendo uma. Estamos, à luz do texto, estamos trazendo uma discussão no que diz respeito, à situação do movimento operário, particularmente no caso do Brasil. Nós temos aí dois fatos da maior relevância que ocorreram aí nos últimos dias, e eu queria justamente partir, ter como base essas categorias que sofreram ataques do governo e dos patrões. A primeira delas são os metalúrgicos, né? Os trabalhadores metalúrgicos, particularmente da indústria automobilística, né? Nós estamos aí vendo aí, a Ford acaba de anunciar o fechamento de 3 unidades no Brasil, né? E é importante salientar isso porque, ao longo dos últimos anos, houve uma política de grande, integração das direções sindicais a essa política, à política das montadoras, né? Que tinha como característica central, os sindicalistas se transformarem em espécie de patrocinadores, né? Principalmente na época do governo, dos governos do PT, defender subsídios para essas empresas em nome, da modernização, em nome, da expansão da indústria no país, né? Em nome dos mais variados aspectos. O que a gente vê aí é que, diante da crise capitalista, que é uma crise gigantesca, uma crise de superprodução, essas empresas não tiveram nenhum tipo de problema e elas em fecharem automaticamente, quer dizer, em promoverem aí o fechamento das suas empresas. Nós tivemos a Renault aí mais no início do ano passado, né, em meados do ano passado, e agora temos o caso, da Ford, né? Isso é uma questão central porque tem a ver justamente com isso, né? É o problema que os trabalhadores não têm que estar atrelados a essa política aí. Um outro exemplo clássico disso aí diz respeito aos bancários, né? Nós temos aí o caso do Banco do Brasil, que acaba de anunciar 5 mil demissões, né? Isso aí, obviamente, está absolutamente vinculado à privatização da empresa. Processo semelhante ocorre com a Caixa Econômica. E também, ao longo dos anos, o que a gente viu foi uma política justamente de buscar aí, junto aos patrões, no caso o patrão estatal, mas que diz respeito principalmente à política do diretor, representante dos trabalhadores. Então você, o Banco do Brasil, a Caixa Econômica, tem aí uma forma de eleição que garantiria a participação de um trabalhador, né, de um representante dos sindicatos, dos trabalhadores, que teria voz ativa
vamos no conselho diretor. Isso, primeiro, que já não é mais assim. Segundo, que se, mesmo quando era, nunca foi efetiva essa participação de um ponto de vista de impor qualquer medida que viesse que fosse de encontro aos interesses dos banqueiros, né? Então a gente vê que esse problema ele se coloca novamente agora diante do avançar da crise, o que coloca um problema fundamental é a independência de classe dos trabalhadores diante do patrão e do seu governo, né? Esse é o chamado que nós da corrente sindical Causa Operária fazemos aos trabalhadores, né? Fazemos para que se mobilizem, né, em torno das suas reivindicações próprias, das suas próprias bandeiras, né, independentemente dos patrões, né? É a luta de classes e os interesses entre patrões e empregados não há conciliação, é irreconciliável. Boa noite. É isso aí, né? Então, a fala do companheiro Renan, né? Então, vamos dar continuidade ao nosso programa. Vamos começar, né, pelo bloco do primeiro bloco, que é das notícias, né? Das notícias sindicais. A questão, até o companheiro falou sobre a questão do Banco do Brasil. O Brasil anunciou nessa semana a demissão de mais, né, como o Pedro falou, de mais de 5 mil. Então, eles usam um bonito, né? Reorganização, né? E essa organização nem nada vai fechar 112 agências e vai ter o desligamento de mais 5 mil trabalhadores. Então, o trabalhador, né? Só demissão, a gente acabou de falar sobre a questão da Ford, né, a gente vai tratar mais aí sobre essa questão. Então, na segunda-feira mesmo, né, aprovado esse plano, né, de demissões, né, de fechamento, vai ser fechado 112 agências, como falei, e será desativado mais do que 112 agências. Serão 112 agências, 7 escritórios, 202 postos de atendimento. Então, só agências. Alegam que tem muitos trabalhadores. Mas a gente sabe, tira, né? Quem vai ao banco sabe que falta e sobra funcionário porque tem fila, né? Isso mostra a grande indústria, né? Então, um tanto, né? Agora está, né, querendo massacrar o Banco do Brasil. O objetivo é privatizar, né? Privatizar o Banco do Brasil. Esse é o objetivo dos pistas. Então, vai ser. Eles vão fazer um sistema de PDV, né? Um outro nome, né, programa de adequação de quadros e programa de desligamento ordinário, né? Que é mais ou menos a mesma coisa do PDV, vai pressionar os trabalhadores para que façam a conta, né? Absurdo, preciso, né, ocupar o banco, é preciso ir às ruas, né, para mais essa barbaridade. Outros trabalhadores, está vendo que esse preço de ano, se o já era maior do que o número, né, maior do que o número de empregados, com esse anúncio, né, na segunda semana de janeiro, está vendo qual vai ser a situação no final do ano.
É preciso sair às ruas, né? É preciso que os sindicatos reabram, né, as suas portas, preciso colocar o povo na rua, pedir fora Bolsonaro, fora todos esses golpistas que querem vender o Brasil e o povo na mais completa miséria. É isso aí. Tá. Hoje a gente... Nosso presidente vai falar de várias demissões, né? Não é só a questão, tem a questão do Banco do Brasil, da Ford e de outras empresas. Agora eu vou passar que vai falar um pouco sobre a questão da privatização. Bom, vamos falar sobre o tema aí da privatização. Né, que se trata de operações aí para roubar o patrimônio do povo, né? O secretário especial de desestatização e desinvestimento e mercado, né, do Ministério da Economia, Diogo McCord, ele declarou à imprensa que o governo está trabalhando para ressuscitar o projeto de entrega da Eletrobras. Ele disse, abre aspas, se nós tivermos um novo presidente na Câmara comprometido com o país até o final deste ano, 2021, é possível concluir o processo. Né? Então ele fala também aí sobre os Correios, né? Ele disse que o projeto será encaminhado no início da nova gestão da Câmara e que deve acontecer ainda no final de 2021 ou mais tardar no início de 2022. O Porto de Santos também deve ser privatizado em 2022, conforme a declaração do secretário, né? E a Pressal Petróleo S.A., a PPSA, que é a empresa aí responsável pela gestão dos contratos de partilha, da comercialização aí de petróleo e gás natural, e também da representação da União aí em acordos de individualização da produção, ainda não tem previsão, né, devido a questões jurídicas. Né? Essas quatro privatizações são prioritárias aí para o ministro da Destruição Econômica, né, o Paulo Guedes. A gente sabe aí que as privatizações elas têm como característica o quê? Né? O aumento do preço do serviço para a população, né, como a gente discutiu na semana passada, aí, né, no caso da Companhia de Luz de Alagoas, que quando foi privatizada em 2017, ela teve uma taxa de aumento aí na conta de 40%. Né? A gente sabe também que as privatizações elas representam a precarização dos serviços, né? Por isso que a gente viu aí no final de ano o apagão no Alagoas aí por 3 dias e em novembro, né, aí um apagão no Amapá por mais ou menos 1 mês, aí, quase 1 mês. Né? Isso aí sem citar, né, os rompimentos criminosos das barragens da Vale, né? É isso que é a privatização, né? Você aumenta o preço, né, para a população, destrói os serviços, né? E ainda impõe um duro ataque aí contra a classe trabalhadora de conjunto, né? Que são as demissões e a destruição dos direitos, né? Que também acarretam na precarização aí, né, dos serviços. Né? A Eletrobras aí demitiu 1.200 empregados em 2009, mais 300 em 2020. E esse ano deve demitir mais algumas centenas aí de pessoas, né? A Caixa, ela abriu um PDV no... Né, ela está tendo aí... teve milhares de empregados demitidos, né? Com os PDVs que estão sendo abertos desde da gestão do golpista aí, Michel Temer. Né, ela abriu um PDV no final do ano passado para demitir mais de 7 mil empregados aí. Conseguiu a adesão só de pouco mais de 2 mil e reabriu aí para demitir mais 5 mil, como também acontece no Banco do Brasil. Né? Então, é isso que são as privatizações. Né? Um ataque contra os trabalhadores, precarização dos serviços e aumento aí do custo. Né? Então, tudo isso acontece com todas as empresas estatais. Né? É preciso mobilizar os trabalhadores, né, envolver a população nessa luta aí contra as privatizações, contra as demissões pelo fora Bolsonaro e Lula presidente. É isso aí, né? A ação, né, também
é sinônimo de desemprego, né? Então, a situação do trabalhador está cada vez mais difícil. Então, vamos lá, antes de dar continuidade às notícias, queria dar um alô, né? Primeiro para o companheiro Scott Rose, né? Nosso companheiro. Será que pode falar quem é? Tá feio, né? Todo mundo sabe. Companheiro Dimitri, né? Aí de Araraquara, uma figurinha, né? Muito obrigado. Né? Faça como o Dimitri, mande seu superchat. Boa noite, Silva Mirro. Boa noite, Luiz Gonzaga. Desta vez eu consigo, boa noite. Cecília Maria também, boa noite, né? Então, boa noite a todos, Cecília Maria, Maria, ocupar e resistir. Então, é preciso ocupar, né, contra as demissões e as privatizações, né? É preciso, além das paralisias, da paralisia da burocracia sindical, né? Depois o companheiro Antônio Carlos vai falar muito bem, né, sobre isso, vai fazer a no nossa análise sindical dia. Agora eu vou continuar, né, vou para o tema principal do programa hoje, que é a questão das demissões da Ford. A gente vai passar alguns dados, né, como eu já falei, na segunda-feira, né, no dia 11, foi anunciado, né, segunda-feira, né, todas as empresas, né, no Brasil, né? E tem um dado, né, apesar dos incentivos fiscais, né, porque aí começou a questão, né, por causa da carga tributária, incentivos fiscais, essas coisas, mas a Ford, segundo o Globo, né, que o Globo pegou do fonte da Federal, recebeu mais de 20 milhões de incentivos fiscais desde 1999, né? Então, não foi por de incentivo fiscal, né? Mas mesmo assim, né, apesar de ter recebido tanto incentivos fiscais, em 2019, eles já tinham fechado a pandemia, pavilhões em São Bernardo do Campo, né? E agora em 2020 vão encerrar as de Camaçari na Bahia, Horizonte no Ceará e Baté em São Paulo, né? Então não é por falta, né? 20 bilhões dado de incentivos fiscais para a Ford. Com o fechamento, né, da Brasil, isso vai impactar a questão do desemprego. Estima que só diretamente, né, empregos diretos, que a gente sabe que tem o setor de peças e outras coisas que envolve o setor, né, da construção de um carro, montagem, né, construção não, da montagem. Então, vai fechar. Isso vai gerar, né, cerca de 5 mil, né, empregos diretos, né? Em Taubaté, né, são 830 funcionários, né? Eles tinham estabilidade no emprego até o final de 2021, né? Devido àquele acordo que teve no ano passado, né? Mas vão ficar, sem o emprego. Eu já estava há 53 anos na cidade. Então, essa é a situação dos trabalhadores da Ford. Eles não vão, eles que é o aí se for exportar, né, importado para o Brasil, os automóveis. Então, essa é a situação, né, do trabalho no começo
começo do ano, né? Ele vai ficar sem emprego. Acho que está dando um problema aqui do... dar uma pausa. Oi, Lívia. Acho que está cortando demais. Então, vamos lá. Aqui no chat, ninguém reclamou aqui que está cortando. Eu acho que o pessoal poderia falar se está tá tendo falha, essas coisas. Aí a gente tenta dar um jeito. Então, vamos lá. Continuar a questão da corte. Então, essa é a situação, né? Vale lembrar que foi feito uma vigília, né? Mas a gente precisa ir além, né? Feito uma vigília contra o fechamento, né? Principalmente do desemprego que vai gerar. Mas eles vão ir além, né? É preciso o nosso, né? Preciso ocupar a Ford. E também outro dado, né, foi tirado de uma da... O ano passado foi criado a industrial, né, a junção de metalúrgicos da CUT e da Força Sindical. Eles tiraram uma nota, né, repudiando o fechamento da Ford e o desemprego, mas e além, né, de notas, essas coisas. É preciso olhar as empresas e pedir o emprego de volta aos trabalhadores. Situação onde há o fim do auxílio emergencial e o aumento, né, exponencial do desemprego. Então, esses são dados, né? Depois o companheiro Antônio Carlos vai falar um pouco mais sobre a situação. É isso aí. Vou passar para o companheiro Tiago, que vai falar a questão dos... É que fugiu aqui. Das demissões. Das demissões, né? Continua a questão das demissões, né? Hoje tem mais demissão. O tema é demissão, né? Sobre a demissão. Mas também essa parte. Vai lá, Tiago. Então, sobre as demissões, é trazer aí mais uma notícia, né? Mais um duro ataque aí contra a classe trabalhadora, né? A empresa General Mills, né? Detentora aí da IOC, né? Que fabrica pipoca, né? E outros produtos aí alimentícios, né? Encerrou as suas atividades, né? Na Serra Gaúcha. Né, e vai demitir aí, já demitiu, né, 300, né, mais de 300 aí trabalhadores, né, e a empresa vai encerrar as atividades aí, né, alegando que concentra a sua produção no interior de Minas Gerais, né, então aí é mais um duro ataque que a gente vê aí, a gente já tem mais de 14,2 milhões aí de desempregados, né? A gente vai vendo os ataques aí, ó, como a gente já noticiou, do Banco do Brasil, né, da Ford aí que está encerrando as atividades também, da Caixa, né, de todas as empresas aí, né, tanto do setor público quanto do setor privado, né, que demonstra aí que é preciso uma unidade aí de todos os trabalhadores, né, de todos os setores aí, para lutar contra as demissões aí, né, no país e também contra as privatizações. É isso aí, Lívia. Tivemos um problema técnico, né? Que está falhando bastante a minha voz, né? Mas vamos lá, vamos continuar aí. Se estiver falhando muito, vocês vão aqui para a gente. Beleza? Vamos dar continuidade
Agora a gente vai falar sobre a questão, né? A CUT não deve emitir, né, a mesma que ele no ano de 2020, né? É preciso reabrir o sindicato e enfrentar a direita. A CUT da pandemia, diante da situação, eles acabaram fechando, né, os sindicatos. Tem período, né, que um sindicato ofereceu, né, para o governo golpista lá no DF as ações, né? Então, um absurdo. É preciso que a Central Única dos Trabalhadores trabalhadores. 2020, eles não mobilizaram, não formaram comitês, né? Tanto de trabalhadores como comitês de saúde, né? Os trabalhadores continuaram trabalhando, eles embarcaram, né, na política do fique em casa, mas a gente sabe que a maioria dos trabalhadores tiveram que continuar trabalhando, né? O fique em casa, né? Alguns setores só, mas a maioria dos trabalhadores continuaram trabalhando. E aí, é preciso que eles reabram os sindicatos, coloquem o povo na rua, né? Hoje a gente já deu várias demonstrações, tanto de privatização quanto de demissões em massa, né? É preciso abandonar, né? Mesmo que não foi feito oficialmente, mas a questão da frente ampla, né? É preciso abandonar a direita, né? Não, que começou no pandemia era a história, estão no mesmo barco, né? É uma mentira, né? Porque quem está pagando pela pandemia são os trabalhadores, né? Os bancos lucram, as empresas lucraram, a gente viu que muitos incentivos fiscais, né? Muito repasse ao banco. Então, é preciso que né, e as suas organizações, que as suas organizações organizem, né, a reação. A gente não pode deixar o número tanto e não há nenhum auxílio, né? Não há auxílio mínimo, né, para todos os jogadores, no mínimo, para que mantenha durante a crise. Então, vamos dar continuidade programa. Vou passar para o companheiro Tiago, que vai falar sobre a questão dos transportes, né? Sobre a questão de demissão. Mais de 3 mil cobradores podem estar demitidos. Fala aí, Tiago. Bom, no Espírito Santo aí, né, 3.500 cobradores de ônibus aí podem perder os seus empregos aí, né, com o fim da validade da MP 936, né, uma MP que permitiu aí vários ataques aí contra os trabalhadores, né, a suspensão dos contratos, flexibilização da carga horária, redução dos salários, né, além de cortes aí de benefícios como transporte e alimentação, né, os trabalhadores então que estavam aí afastados desde abril de 2020, né, foram para as garagens aí para poder trabalhar e foram impedidos, né? Isso por quê? Porque o governador, né, o governador do estado aí, o Renato Casagrande, que é do PSB, um partido aí que muita gente insiste em chamar de esquerda, atendendo aí aos interesses dos donos aí das empresas de transportes, que alegam ser um abuso aí, um movimento de 3.500 cobradores, né, se antecipou, né, ao fim da MP 936 e editou uma portaria em favor dos empresários, né? Diante disso, né, os trabalhadores aí de 12 empresas, né, da Viação Serrano,
Unimar, Santa Paula, Serramar, Vereda, Praia Sol, Satélite, Metropolitano, Viação Grande Vitória, Viação Nova, Taboazeiro e Viação Santa Zita. A revelia aí das direções, né? Essas direções que capitularam aí diante da MP936, eles mostraram aí como é que tem que fazer, né? Organizaram manifestações, né? Além das manifestações, organizaram aí o fechamento do terminal Carapina na quinta-feira 7 e na quarta-feira promoveram a abertura das catracas, né? Onde cerca de 30 mil pessoas aí não pagaram a passagem, né? E geraram um prejuízo para essas empresas aí de 117 mil reais. Né? Então os trabalhadores precisam, né, se organizar, conquistar a população que paga caro pela passagem, lutar pelo fim dessas concessões aí de serviços públicos, que só garante lucro aí para os empresários, enquanto a população aí, além de pagar caro aí, tem os serviços cada vez mais precarizados, né? Lutar pela reestatização dessas linhas e proibir as demissões, né? O transporte aí não pode ser uma mercadoria, ele tem que ser um direito. É isso. Gente, desculpa, né? Vamos ver se agora não fica cortando mais, né? Avisa aí, né, para mim se melhorou, beleza? Então vamos lá. Dando continuidade aqui, né? Acabei deixando o companheiro Tiago aqui sozinho. Então, antes de dar continuidade, né, vou pedir para você, quem não curtiu, curta, né? Compartilhe. Mande seu super chat, né? Seu super stick, né? Apoie essa TV 24 horas no ar a serviço dos trabalhadores. Agora a gente vai falar um pouco sobre a universidade de férias, né? Começou a universidade de férias no dia 5 de janeiro, né? Já tivemos três aulas, né? Nós tivemos a aula, o primeiro, papel histórico do estalinismo. Se o puder colocar aí, a nossa segunda aula foi o que aconteceu na União Soviética, né? E depois, ontem foi o que foi a União Soviética, né? A União das Repúblicas Socialistas Soviéticas. Então, nós já tivemos três aulas, né? Ainda dá tempo de você fazer sua inscrição, assistir às aulas, né? Só na próxima quinta tem a aula, mas você vai ser disponibilizado as três primeiras aulas, né? Aulas muito interessantes, né? Vale a pena. Então, faça sua inscrição. Por apenas R$ 100, você vai ter acesso ao melhor curso, né, sobre o estalinismo, ministrado pelo companheiro Rui Costa Pimenta, que é presidente nacional do PCO, né? Então, faça sua inscrição na 46ª Universidade de Férias, que esse ano, né, todos têm uma oportunidade, é online, né? Então é muito mais fácil e bem mais barato para você assistir. Então, faça sua inscrição, se a produção puder colocar aí novamente o site aí da inscrição. Aí, ó. Universidade Marxista, né? Então, faça sua inscrição. O que foi o estalinismo? Então, vamos lá, né? Então, tem tudo a ver, né? Você quer entender melhor o século XXI, a situação atual, né? Até do próprio capitalismo, assista, né? O que foi o estalinismo, né? E a ajudinha que o Stalin deu ao capitalismo. Então, vamos lá, vamos dar continuidade ao nosso programa. Daqui a pouco, né, antes de passar para o companheiro Tiago, nós vamos ter o companheiro Antônio Carlos, que vai fazer uma análise, né, sobre a questão do desemprego, sobre a questão da Ford, né, o desligamento da Ford no Brasil, depois, né, de mais de 102 anos, né, esfolando o povo trabalhador. Então, vamos dar continuidade. Eu vou passar agora para o Thiago, que vai falar um pouco, né? A gente tem falado em vários programas, né, nos últimos, acho que cinco programas, sobre o fim do auxílio emergencial.
É preciso bater nessa tecla, né? É preciso para os desempregados tenham auxílio emergencial e seja facilitado, né? Não tenha tanta burocracia. E frente à questão do desemprego, a gente precisa também reduzir né, para 35 horas semanais a jornada de trabalho. Então, vai lá, Thiago, fala um pouco sobre o auxílio emergencial, o fim, né? Então, um estudo da Fundação Getúlio Vargas, né, com base aí, né, em dados da última pesquisa aí do IBGE, aponta que em 2021, né, esse ano, nós teremos aí mais 16 milhões de pobres aí no país, né? Cerca de um terço aí dos brasileiros vai viver apenas com R$ 522,50, né? O que é menos que a metade de um salário mínimo, né, que está longe de ser o mínimo necessário aí para o cidadão sobreviver, né? Atualmente a gente tem aí 23,6% da população, né, na pobreza, né, são cerca aí de 50 milhões de pessoas, e com esse aumento aí de 16 milhões a gente vai saltar para 31%, ou seja, né, 66 milhões aí de pessoas na pobreza, né? O próprio Fundo Monetário Internacional, né, o FMI, ele aponta aí que o Brasil vai ter esse ano aí em torno de 24 milhões de pessoas na extrema pobreza, né? Não é nem na pobreza, é na extrema pobreza. Então, o ano passado a gente tinha aí já no primeiro trimestre, né, a renda do Brasil aí, né, dos brasileiros. A renda média ela já tinha despencado, né, em 20%, e 50% dos mais pobres aí foram os mais afetados, né, com uma diminuição aí de quase 30% da sua renda, né? Com o programa, né, do auxílio emergencial, né, essa realidade ela ficou um pouco mascarada, né? Assim, a diminuição da pobreza era uma diminuição artificial, né? Porque o programa chegou a atingir em algum momento 70 milhões de brasileiros, né? Só na redução do valor de R$ 600 para R$ 300, 7 milhões de brasileiros aí já foram jogados na miséria, né? Para você ter ideia. Então aí foi um gasto, um montante aí de 322 bilhões, né? São 9 meses aí de auxílio emergencial, que corresponde a 9 anos aí do Bolsa Família, né? Por isso que os golpistas aí, eles queriam acabar com isso o mais rápido possível, né? Como a gente sabe, as regiões mais afetadas aí vão ser o Norte e Nordeste, e a taxa de desemprego, que em 2019 já era 11,9%, né? Para você ver o salto que deu, esse ano pode chegar a 20%, né? Deve chegar a 20%, né? Em 2014, na reeleição da Dilma, a taxa era de 4%, né? De março até agosto do ano passado, cerca de 12 milhões de empregos aí formais foram encerrados, né? O PIB do Brasil, ele teve uma redução de 5%, né? Há economistas aí que apontam que o Brasil vai ter crescimento de 3,5%. Nada garante esse crescimento também, e esse crescimento não muda a realidade, né? As pessoas aí estão, né? A gente vai ter 100 milhões de pessoas aí que vão caminhar para extremo, para pobreza total, né? Para miséria, né? Que corresponde a 36% desses beneficiários aí que tinham como única renda o auxílio emergencial, né? O Brasil aí vai ter um déficit aí no ano no em 2021 de 250 bilhões, né, que vai dificultar aí a reversão dessa situação, que é cada vez pior, né? Cerca de 15 milhões aí de pessoas que fazem parte desses 30 milhões que recebiam auxílio emergencial também não vão receber, porque o Bolsa Família vai ser só para metade desse número de pessoas aí, né? Como a Lilian disse, né,
Partido da Causa Operária é contra as demissões na pandemia, né? Nós somos, defendemos a recontratação de todos os trabalhadores aí que perderam seus empregos. A gente luta por um salário mínimo de R$ 5.500. Nós somos a favor que a população tenha acesso ao auxílio emergencial com valor de R$ 1.200 até o fim da pandemia, até o trabalhador ter emprego, né? E lutamos aí pela redução da carga horária de trabalho para 35 horas, para que todo mundo trabalhe, né? E sem perda aquisitiva, né, desse salário, ou seja, com uma escala móvel aí, que a cada 3% da inflação o trabalhador tenha o seu salário reajustado, né? Para isso a gente sabe que tem que ser levada uma luta aí contra o governo Bolsonaro, contra todos os golpistas aí, contra o golpe de Estado no país. É isso aí, Tiago, né? Então é preciso sair às ruas, né, e pedir o fim do governo golpista do Bolsonaro, né, e dos seus comparsas, né, dos seus lacaios. É isso aí. Antes da continuidade, né, a gente vai falar novamente sobre a questão da volta às aulas, né, a pressão para que retorne às aulas. Antes disso, eu vou mandar um abraço aqui. Luiz Farias, né? Neide Matar, sou eu, sou César Chenot. Ele falou aqui que a Sony também anunciou já a saída do Brasil, né? Megadu. Ele, eu acho que entrou na hora que estava suspenso, né? Ele achou que ia começar ainda o programa. Sem chance. Fabiano Proletário. Vamos lá. Cecília Maria, Ibera Araújo. Né? A Silvia Mirro também disse que está fazendo um curso muito bom, né? Então, faça como ela, né? Se você não está fazendo o curso, faça sua inscrição, ainda dá tempo. Você vai ter 6 meses para ver as aulas, rever as aulas, né? Tem os verbetes. Então, tem várias, para você entender, né? Além do estalinismo, a história, né? Do movimento operário e a história do século XXI, né? Vai pegar o período até até a Segunda Guerra. E agora, ó, que beleza! Acabamos de receber um super chat, né? Muito obrigada ao Ernesto Abdala Filho, né, pelo super chat. Apoie a Causa Operária TV. Então faça como o Ernesto Abdala Filho, mande seu super chat, né? E aqui ele fala, né? Parabéns pelo programa, obrigada, companheiro, né? Então vamos lá, vamos dar continuidade aqui ao nosso programa. Vamos falar sobre a questão da volta às aulas. Foi anunciado semana passada a questão da volta às aulas, né? Foi anunciado aqui no estado de São Paulo que a volta às aulas será no dia 1º de fevereiro, né? Aí, qual é o objetivo deles, né? Que a população morra, porque a gente sabe que depois das eleições e das festas de final de ano, houve, né, um boom nos casos. A gente, aqui em Marília mesmo, você passa aqui perto de casa tem um lugar que faz os testes, né? Faz filas. Ontem colocaram no Face uma fila quilométrica, né, para fazer os testes. Então, houve um boom nos casos, e aí eles querem que volte às aulas. Tem outro problema também. Para eles tirarem, né, a responsabilidade deles, falaram que cada prefeito vai decidir, né, pela abertura ou não das escolas, né? Que é um absurdo, né? Tem que ser uma política nacional, né, de não abertura das escolas, né? Não pode ser assim. Ah, não. O prefeito lá da cidadezinha tal resolve. A gente sabe que os prefeitos não vai ter, né,
vai abrir, né, uma pressão, né, do próprio de quem elegeram eles, né, os empresários, né, da cidade, né, e outras coisas, né, do transporte, dos materiais de escolar, né? Então há todo um setor que com a volta às aulas vai girar, né, a economia, e é isso que eles estão preocupados. Eles não estão preocupados com a saúde dos trabalhadores, porque se tivesse e dos estudantes, já teriam feito teste em massa, né? Já teria feito o que os países como Cuba, como a China e como a Venezuela conseguiu, né? Evitar muitas mortes, né? Com o teste em massa, né? E o isolamento da população. Aqui no Brasil é o contrário, né? Aqui mesmo eu fiquei sabendo que com a procura maior eles aumentaram, né? Se você quiser fazer o teste particular, eles aumentaram o valor do teste. Tipo, no final do ano estava R$ 100, agora já está 200, né? Então eles aumentaram. Isso aí é, sabe, é uma coisa absurda. Aumentaram porque há mais procura. Então, a maioria do povo vai ali no postinho, mas eles demoram assim mais de 5 dias para sair o teste, né? Para sair o resultado. Aí o que que acontece? A pessoa acaba contaminando outras pessoas, porque ela não vai conseguir licença do trabalho. A gente sabe que teve lugares, tem lugares que eles negam a licença, né? A pessoa não vai querer também tirar a licença para não perder o trabalho, né? Porque o desemprego é muito grande. Então, essa é a situação dos trabalhadores e dos filhos, né, da classe trabalhadora, que eles querem volte às aulas. Então, é preciso, a gente já está chamando, é preciso iniciar uma greve nacional contra a volta às aulas. Volta às aulas somente com a vacina e com o fim da pandemia, né? Só quando tiver o controle real da situação. É, que a gente sabe que está totalmente descontrolado desde o começo, não devemos reabrir as escolas. Né? Até acabei de ver aqui, eles estão fazendo uma enquete, negócio que teve escolas que foram reformadas para receber os alunos. A gente sabe que é mentira, né? Eles não mudaram nada em escola nenhuma, né? Se alguém souber que alguma escola foi reformada, mande a foto para a gente, porque é algo inédito. A gente sabe que isso é tudo mentira. O secretário tem feito lives, né, falando que vai ter repasse de verba para álcool em gel, tal, mas isso aí é tudo uma mentira. A gente sabe que no final vai ser um aumento exponencial do número de infectados, né? E aumento do número de mortes, né? Professores, alunos, né? Trabalhadores, outros trabalhadores da educação, né? Não há política nenhuma de contenção. Então vamos lá, vamos dar continuidade. Nossa, já são, né? Já está bem avançado. Agora vou chamar o companheiro Antônio Carlos Silva, né? Que vai fazer a nossa análise sindical, né? Já está um avançado da hora. Hoje teve vários problemas técnicos aqui, mas a gente está tocando. Queria agradecer a todos que ficaram até agora, né? Pedir desculpa pelo problema da internet, mas ainda bem que a gente conseguiu resolver. Então, o companheiro Antônio Carlos, que é da Direção Nacional do Partido da Causa Operária e também da Executiva do PCO, vai falar. Vai fazer a nossa análise sindical, né, sobre a situação da saída da Ford e outras demissões, né, que está ocorrendo no Brasil. Vai lá, Olá, Toninho. olá. Boa noite, Lilian. Boa noite, Tiago. E a todos os amigos que acompanham o programa Análise Sindical. É, sem dúvida alguma, um problema central aí destacado pelo nosso programa, nesse momento no movimento operário, é a questão das demissões, né? E, bom, vários
vários temas tratados hoje no programa abordavam essa questão, não só as demissões na Ford, mas nós tivemos, além das 50 mil demissões que o fechamento das fábricas da Ford vão levar, né, por conta das demissões também no setor de autopeças, dos setores correlatos aí nas empresas ligadas à produção da Ford. Nós tivemos aí o anúncio das 5 mil demissões no Banco do Brasil, fechamento de fábrica da IOC, também alguns dias atrás aí o fechamento da fábrica da Mercedes no interior de São Paulo, em Iracemápolis, né? É uma sequência, nós estamos vendo nesse começo de 2021, uma onda de demissões que são expressão do aprofundamento da crise, né? Ao contrário da propaganda enganosa que a burguesia, a imprensa capitalista procura apresentar, de que nós estamos saindo da crise, né? No momento, inclusive, que há todo um esforço de tentar fazer uma campanha publicitária em torno, por exemplo, das vacinas, né? Agora, nesse momento, o governo está anunciando que está mandando os aviões, o avião lá para a Índia para trazer a vacina. E no, na tentativa, né, numa campanha publicitária, de mostrar o seguinte: só o fato do avião estar indo para da Índia já seria como que uma melhora na situação, né? Só o anúncio de que vai haver uma vacinação um dia, né, já seria. E essa melhora seria não só na área da saúde, mas se a gente ouve aí os analistas econômicos da burguesia, da imprensa capitalista, tentando vender o peixe podre, né? Passaram maquiagem no peixe para tentar parecer mais bonito, mas ele está podre, de que a situação está a caminho de uma melhora, quando a realidade é totalmente o inverso, né? Em todas as áreas que a gente se movimenta, que tem a ver com a vida da população brasileira, a situação está se deteriorando, né? E além do sofrimento, enorme sofrimento da pandemia, batendo recorde em todo o país, nós, além da fome brutal que assola milhões de brasileiros, nós temos nesse momento a enorme crise, a nova onda, uma nova onda de demissões em massa, porque os capitalistas, eles têm claro aí a gravidade da situação e a única preocupação deles é defender o próprio interesse. Bom, nesse sentido, eu queria destacar aqui a posição política totalmente, profundamente reacionária, né, profundamente contrária aos interesses dos trabalhadores, que vem sendo assumida pela maioria das direções sindicais, refletindo um pouco o clima, o ambiente que existe na esquerda do país nesse momento, né? Um fato que marcou essa situação foi a nota divulgada por três das maiores entidades que agregam o Sindicato dos Metalúrgicos de todo o país: a Confederação Nacional dos Metalúrgicos, da CUT, a Confederação Nacional dos Trabalhadores Metalúrgicos, da Força Sindical, e a Industrial, né, uma Industrial Brasil, uma entidade criada, inclusive juntando sindicatos operários da CUT e da Força Sindical. Bom, eles emitiram uma nota diante dos acontecimentos da Ford, e essa nota mostra muito bem para onde não deve ir o movimento operário de luta dos trabalhadores. A nota não fala em nenhuma medida de luta contra as demissões. Chora, chora, parece uma nota fúnebre, né? Para lamentar a saída da Ford, reclama, né, da política, da conduta da Ford que surpreendeu os trabalhadores, né? É bom lembrar que não é uma verdadeira surpresa. A Ford, por exemplo, fechou no ano passado, em 2019, a fábrica de São Bernardo do Campo, sem enfrentamento, e já havia antes disso fechado a fábrica do Ipiranga, aqui em São Paulo, né? Quer dizer, tem sido uma política constante das empresas capitalistas que vêm no Brasil, sugam o sangue. A Ford sugou o sangue da classe operária brasileira por mais de 100 anos, e agora, na hora que isso não está satisfazendo seus interesses, seus apetites, eles, depois de terem recebido 20 bilhões de subsídios dos governos brasileiros, inclusive dos governos do PT, eles rapam fora, né, inclusive com o dinheiro que eles receberam do povo brasileiro, levaram junto com eles, querem levar junto com eles. Bom, obviamente que não adianta chorar. Essa política de chorar também não faz nenhum sentido,
a política apresentada por alguns dirigentes sindicais, eu vi isso expresso, por exemplo, na nota da CUT, de dizer que o problema é simplesmente a política do Bolsonaro. Quer dizer, então nós teríamos uma espécie de capitalismo bolsonarista, né? Ou então uma nova fase do capitalismo, o bolsonarismo, depois do imperialismo veio o bolsonarismo. Seria uma nova... Não tem besteira maior do que essa, né? O que nós temos aqui não é um problema simplesmente do Bolsonaro. E é um problema, em primeiro lugar, da crise histórica do capitalismo que nós temos nesse momento, né? O capitalismo, inclusive, o tema foi abordado hoje pelo companheiro Renan, mas nesse momento de crise histórica, há uma crise de superprodução, né? Os capitalistas estão produzindo mais do que o mercado é capaz de consumir, porque com os salários miseráveis que a classe trabalhadora, a classe operária ganha, com a falta de salários provocada pelo desemprego, não é possível, já não está dando para consumir alimento, o que dirá automóveis, né? Então, esse é o primeiro problema. Um segundo problema fundamental no Brasil não é simplesmente a política do Bolsonaro. O Bolsonaro ele dá continuidade à política do golpe de Estado, né? Nesse sentido, o Bolsonaro não fez nada de novo. Ele mantém a política que é a política de destruir a economia nacional, que é a política adotada pelo golpe de Estado, de destruir as indústrias nacionais e até mesmo, né, de fazer retroceder as empresas que não são empresas nacionais, como é o caso da Ford, mas as empresas instaladas no Brasil para que o país se torne um país importador de tudo, né? Um mero exportador de mercadorias e exportando tudo, todo tipo de matéria industrializada, inclusive automóveis. Veja o caso da Ford, que eles vão continuar produzindo os carros na Argentina e no Uruguai. Bom, diante dessa política criminosa, né, em primeiro lugar, uma coisa que a gente não pode fazer é simplesmente ficar a chorar. A gente nunca viu, tem aquele ditado que diz que quem não chora não mama, né? Se isso vale para uma criança, para a classe operária não vale, né? A classe operária, se ela ficar simplesmente a chorar, ela não vai ganhar absolutamente nada, porque os capitalistas e a direita não têm dó nem piedade, né? Então, o que nós precisamos fazer é colocar na rua uma ampla campanha nacional de mobilização contra o desemprego. É preciso falar claramente para os trabalhadores da Ford, do Banco do Brasil, de todas as empresas que estão ameaçando demissão, que tem que ter luta. Sem luta não vai haver reversão. E a principal medida de luta contra as demissões é ocupar as fábricas e as empresas contra as demissões. As fábricas da Ford têm que ser tomadas pelos operários, né? Tem que ser ocupada pelos trabalhadores, que são capazes de produzir sem os gerentes da Ford, sem os sanguessugas dos capitalistas, né? E produzir, inclusive, automóvel, quem sabe um automóvel mais barato, popular para o povo brasileiro, né? Bom, nesse sentido, queria destacar o ex-deputado, ex-presidente do PT, José Genuíno. Ele está apresentando um projeto, né, que ele está apresentando também para a bancada do PT, para a CUT, de estatização e nacionalização da Ford. Nós achamos que é uma medida interessante, né, porque, obviamente, tem que lutar. Agora, para que isso aconteça, não vai adiantar tentar simplesmente fazer conversinha lá no Congresso Nacional com o Rodrigo Maia, né, com os bolsonaristas. Tem que ter luta, tem que ter ocupação das fábricas, né? Tem que tacar fogo no circo. É a única maneira que os operários enfrentaram situações como essa. Não é simplesmente nós da causa operária que estamos falando. A história da classe operária brasileira ensina. Nos momentos de maior dificuldade, foi assim, né, que os operários do ABC, foi assim que os operários de todo o país enfrentaram os momentos de maior dificuldade. Foi com luta, foi com ocupação de fábrica, foi com enfrentamento da direita. Então, os sindicatos precisam abandonar as férias, né? Tem que reabrir as suas portas, convocar plenárias, assembleias. A CUT tem que abrir uma discussão em todas as categorias como enfrentar as demissões. Uma campanha nacional de luta, e por isso nós chamamos vocês que estão nos assistindo a se somarem à campanha que a Corrente Sindical Nacional Causa Operária está realizando, colando cartazes, né? Distribuindo panfletos contra as demissões e contra as privatizações, defendendo a redução da jornada de trabalho, defendendo a ocupação das fábricas, né? Único caminho para os trabalhadores saírem vitoriosos nessa empreitada. Um abraço e até o próximo programa.
É isso aí. Obrigado, companheiro Toninho, né, que logo mais vai estar apresentando o resumo do dia, né? Então, logo mais, fiquem com o resumo do dia. Então, vamos lá, vamos dar o nosso boa noite também, porque já são, né, já está o adiantado da hora. Então, ah, não, desculpa. Vou passar para o Thiago para ele falar, porque a plenária, tem que falar da plenária que vai ter na próxima sexta-feira, né? Que vai lá, Thiago, fala da plenária rapidinho e aí a gente termina o programa. Desculpa. Tá sem som. Na sexta-feira, né, no próximo dia 15, agora de janeiro, vai ser realizada uma plenária aí, né, uma live, né, pela revogação da reforma da Previdência do Distrito Federal, né, um ataque aí, né, um roubo do governo Ibanez, né, contra os aposentados, né, contra suas aposentadorias, né, a contribuição aí dos servidores aposentados, né, em especial aí dos professores, teve um aumento, né, de 200% quando estava previsto um aumento de 3%, né? Então é preciso organizar essa luta aí contra o governador golpista aí do Distrito Federal, chamar todos aí para participar, né, dessa importante assembleia que vai ser realizada, essa plenária que vai ser realizada. É isso aí, Tiago, né? Então, mais um duro ataque aos trabalhadores. Então, vamos dar o nosso boa noite, né? Boa noite a todos, né? Obrigado por todos que ficaram até agora. Que se você assistir depois, né? Também dê o seu joinha, compartilhe, né? E ajude a custear essa imprensa, né? 24 horas no ar a serviço dos trabalhadores. E como eu disse, né, logo na sequência, né, bem na sequência, resumo do dia, né, com o companheiro Antônio Carlos Silva e às quartas, né, com Andréa Truss, né? Então, agora eu vou passar para o companheiro Tiago também para dar seu boa noite. Vai lá, Tiago. Boa noite a todos aí, os companheiros, né, que nos assistiram. Valnei, Lilian, Toninho aí. Excelente análise. Vamos aderir aí à campanha contra as privatizações, contra as demissões e participar do curso que foi o estalinismo. Um abraço a todos e até a próxima semana.